foi o resgate do Corsinha gêmeo aí, ó. Corsinha do seu Ricardo. Vou chamar uns detalhezinhos pra ele aí, ó. Aí, vamos ver se ele vai rodando. Se não for rodando, aí viu esse aqui pra lá. Corsinha do Ricardo aí. Encher o pneu, é menos trabalho. Vou mostrar aqui o carrinho de rico. Ele... 96, né? É o Super, né? É o do azulzinho ali, do Smurf. Esse é fio da antena, né? Que fio ali? É. Olha aí, esse esquema do bagulho de lá. É diferente do de lá, é mais incrementado. A colinha ali, pá. Esperando só a bateria chegar pra dar cora na pipa. Dá a chave dele pra abrir lá atrás da mala. É por causa do elétrico? A mala tem que dar um grauzinho, né, Rico? Não, mas filma bonzinho de noite, pô. É salada de pobre, mas filma de noite também. Tá do jeito que Rico gosta. Pra dar o grau. É bom que serve como monte depois, né, Rico? O cara ver como é que tava pra... Aham, sei. Tudo bem. Olha a tampinha lá da frente. Bota logo lá. De lá do console lá da frente do pedal. Aqui. Já tá pronto. Essa lama é por causa dos para-barros que tá sem ele. Aí joga a lama todinha pra dentro do motor. Esse aí quando eu montei, Rico, tava sem os para-barros, o melhor foi tudo virado no caralho. Aí. Lá na frente. Deixa o boy botar aquele saldo. Né? Ele lembra aí, aqui. E aí. No de baixo. Aí. Tá aí. Puxando Corsinha. O seu Ricardo. Não, pra cá, meu filho. Não fica ganhado não. Qual a sensação do primeiro carrinho, meu filho? Diga aí. É bom aí, né, velho? Não importa se não for novo, se for velho, né? Aí, seu Ricardo tendo sua primeira aquisição aí. Só não veio rodando porque o cidadão lá prometeu dar a bateria amanhã, mas como o doutor Ricardo aqui já pagou, a gente vai levar, né, pai? É melhor levar o carro do que esperar para pegar a bateria. Mas a bateria tá garantida, né, Ricardo? Novo de luxo. Tá vindo-se embora, viu? E eu tô puxando com aquele ali, ó. Que nós é rim, nós puxa de noite. Eita, aí, ó. Tá aqui perto do São José da Coroa Grande. Eita porra. Vou puxar pro barreiro, né, Rico? Bora. Vamos embora, né? Deixa eu fechar aqui. Primeira de luxo. Vai lá, Costa, puxar. Sobrou pra nós agora.
Daqui a pouco eu volto com mais informações aí. Mais informações pro Rico aqui. Tu quer que diminua a corda, tá bom? Tá mexendo aí, tá meio quente aí, tá? Olha. O bom agora, Rico, tu botar a lanterna no celular pra tu ficar analisando a corda. Agora cuidar pra não perder o carro. Não dá pra ver não, tá? Não dá pra ver não, pô. Só vê o vermelhinho, né? Essa aqui fica aí embaça tudo, ó. Pronto, pessoal, se liga. Tu se liga nas descidas. Alto do céu e nessa descida. Vai ter essa descida aqui, né? Alto do céu e vai ter aquela descida lá de Passar Ivé. Quando começar a descer, tu segurando o freio do carro bem devagar, bem pouquinho, tá ligado? Não é de uma vez não, segurar pra a corda ficar esticada, para o teu não embalar mais do que o meu vai estar acelerando e o teu vai estar descendo uma vez. E quando chegar lá na entrada de Ageu, que eu vou ligar o alerta, quando ligar o alerta, aí tu que vai segurar meu carro. Eu vou soltar meu carro e tu vai começar a segurar, tá ligado? Pra poder nós entrar. Tá entendendo? Aí eu vou ver lá se vai dar pra gente entrar de uma vez ou se vai ter que esperar do outro lado, tá ligado? Aí tu se liga, pô, senão dá merda, viu? E outra, cuidado pra não ficar muito na beira da pista, pra não cair da pista embaixo. Fica, mira no meu. Tô ligado, pô. Tá ligado? Vai, vê aí. Salve galerinha aí do canal. Voltando aqui com o videozinho do Corsa aí. Corsinha resgatada aí. Na última parte do vídeo aí ficou a gente mostrando ele aí lá quando tava rebocando lá na pista, trazendo ele pra cá. Ele dava pra vir rodando, agora só que ele não veio porque o rapaz ficou da bateria do carro e não deu, né? E aliás, deu até no outro dia. Mas chegou aqui, pegou tudo certinho. Só não teve continuação do vídeo dele chegando aqui, botando a bateria ligando, porque teve um imprevisto aqui na hora que a gente chegou. Teve uma noticiazinha até ruim aí, na hora que eu cheguei eu fiquei sabendo que meu sogro tinha falecido. Aí não deu pra gravar nada, né? Só deu pra desamarrar o carro, botou uma bateria nesse carro dele aqui. Aí funcionou, ele foi embora levar. Aí infelizmente naquele dia não deu pra gravar o vídeo. Aí tô gravando hoje uns 4 dias depois, pra mostrar pra vocês aí a situação do carrinho aí que a gente foi resgatar. Aí já tirou os bancos aqui. Tirou os bancos dele aqui pra ver onde é que tem podre, não tem, né? Porque podre de costa todo mundo sabe onde é que já tem. Aqui a gente arrancou a flautazinha pra ver os bicos. Eu só sei que dos 4 bicos daqui só um presta, 3 não presta. Esse bichinho aqui, ó. O bico Getúlio. Vamos a 3 desse aqui e fica filé. Vem pegando, tá pegando tudo certinho, a bateria tá no lugar já. E é isso aí, trabalho tem, né? Corsinha 96. Corsinha super aí, ó. Tá dentro dele aqui. Como eu disse a vocês aí, os podres aqui todo Corsa tem. Tá até tirando aqui o banco dele aqui pra ver. E a situação não tá muito bonita aqui não. O negócio aqui tá meio desmantelado. Dá pra ver até o chão. Mas isso é besteira, isso aí. Voltando aí, mostrando aí, já mostrei podzinho aí. Podre normal, podre de caixa de roda, podre de piso, essas coisas normais, né? Dizer que vai pegar já pronto, filé para andar, aí não dá, né? Quem sabe quando põe carro velho barato já sabe que tem muito serviço pela frente. Tem vidinha elétrica, tem forro para ou mudar ou tentar recuperar ali também. Tá meio ruim a situação aqui. Pelo menos o câmbio dele tá bom, a folga é pouca. Aqui tá atorado aqui, mostrando só você só o mínimo do mínimo aí das coisas que tem pra fazer. O banco aqui, tirei a capa dele, aparentemente tá em bom estado, né? Deixa eu remover aqui pra mostrar alguma coisa aqui pra vocês. Descobrindo os podres aqui. Isso aqui, olha, se ele tivesse feito
Pelo menos tá cedinho aqui, o colégio não tá nessa areia aqui. Não fica nesse estado não. Aqui é só pio, só óleo só. Olha o tanto de terra de areia, viu? Caralho. Aí. Borracha, resto de sandália, frasco velho. Aí, realidade. A realidade é essa. Apaia a mão. Tá bom, deixa eu limpar aqui que eu mostro depois que eu estiver limpo. Aí, depois de futucar um pouquinho, vou mostrar logo as partes melhor. Aí tem um bodezinho ali, que dá pra ver o piso. Normal do carro GM. Aí vem pro crito. Aqui tá meio desmantelado aqui, esse lado. Dá pra ver até as mangueiras do combustível. Aqui tem outro buraquinho. E ali aqui tá bagaceira. Olha. Não tem nada não, é assim mesmo. Dá pra ajeitar. É só piso. Vou lavar daqui a pouco pra mostrar ele lavadinho. Voltando aí que chegou um cliente aqui, deu uma interrompidazinha. E é assim, tem o branquinho aqui, essa parte de cá. Tem uns lixinhos, né? Tem areia, parece que o cara vai fazer, tá construindo uma casa aqui dentro. E o mais que tem aqui dentro é areia e resto de cascai de ferrugem. Aí, ó. Palito de dente, tem cotonete, tem a gota aqui dentro. Os plásticos dele tá meio estragado ali, ó. Mas tá de boa, tá filezinho, não tá ruim não. Eu não vou falar o preço dele agora, deixar pra falar pra vocês depois, quando der uma arrumadazinha aqui nele, pra vocês ver aí se valeu a pena ou não. A ideia de vocês aí. O podre que esse carro tem é podre de piso, né? Podre normal de um carro do ano 96, né? Tem que ter. Pelo menos alguma coisa tem que ter, né? Que eles vivessem guardados dentro de uma garagem, tudo bem. Mas no meio da rua, levando sol e sereno, chuva, todo jeito. Aí é assim mesmo. Vou dar uma parada aqui, ver se eu consigo filmar, que o sol tá meio foda aqui, a imagem vai ficar feia. Aguarda aí. Tá aí, ó. Do outro lado não dá pra filmar que o sol tá atrapalhando. Tá um sol bastante quente aqui hoje. Mas tá aí. Tá ruim não. Dá pra tapear. Foi mais pra frente aí, se vocês gostaram aí, deixaram seu joinha, ajuda aí eu mostrar mais do bastidor desse carro aí. Tá legal? Tô só mostrando aqui o resgate que a gente fez aqui. Dos carrinhos aqui pro colega aí que dá umas forças aí de vez em quando. Dá uma forcinha pra ele, é o primeiro carrinho dele. Falou? Valeu, até a próxima aí, valeu, obrigado.